Fala rapaziada do canal, como é que vocês estão? Mais um videozão começando aí, ó, motor 160 com barulho meio que feio, não é todo feio. Rapaziada, olha só, esse motor aqui, essa moto que o cliente trouxe, acabou de pegar ela agora, por isso é muito importante você levar para alguém que conheça bem de moto e avaliar uma moto dessa quando você pegar, porque olha só o pepino que o dono pegou, rapaziada. E não sei se ele vai querer fazer esses detalhezinhos nessa moto, porque ele, segundo ele quer peças originais. Só que, pessoal, o que deu pra entender que esse motor, só a falta de óleo, rapaziada. Trocaram aqui, ó. Já mostrou vocês de pertinho aqui, ó. Abriram a tampa da embreagem, trocaram o kit de embreagem, mas não limparam o filtro centrífugo. E no caso, pelo visto, o antigo dono dessa moto já era um pouco descuidado com o óleo. Aí causou o desgaste das peças. E essas peças originais, pessoal, já pesquisei. Vou falar pra vocês quanto é que custa essas três belezinhas. Só na parte de cima. E pelo visto tem uma surpresinha aqui na parte de embreagem. Rapaziada, por isso que eu digo, sempre é importante troca do óleo, rapaziada. Troca do óleo direitinho e sempre que possível, pelo menos a cada 5 mil, ou se não, no máximo 10 mil, abra a tampa lateral da embreagem para limpar o filtro centrífugo, rapaziada. Eu vou mostrar para vocês como é que tá a condição do filtro centrífugo dessa moto, rapaziada. Não tem a mínima condição desse motor, tá lubrificando a parte de cima e desgastou, olha só, desgastou aquele balancinho, rapaziada. Aquelas, parece uma borboletinha para ficar em cima da cabeça das válvulas, né, para pressionar quando o comando gira, né, rapaziada. Isso tudo foi só falta de óleo, rapaziada. Infelizmente o dono acabou que não tem um conhecimento, pegou ela agora. Se eu não me engano, ele me falou que faz 3 semanas que pegou essa moto e comecei a ouvir esse barulho, tava sem força, ele já mandou trocar o kit de embreagem e não trocaram, e não limparam o filtro centrífugo. Meu amigo do céu, faça isso, é simples. Tudo bem, não vem ao caso, vamos cuidar do que é nosso agora, rapaziada, que ele trouxe pra nós, então vamos resolver. Se caso ele quiser, beleza. Como eu expliquei pra ele e deu tudo a entender que se o gasto for um pouco além do normal, por quê, rapaziada? Esse motor 160 a gente sabe que as coisas, né, se for original não é barato, rapaziada. Não é barato. Essas 3 pecinhas de cima que tá com estragamento, tá estragado, né? Tá com desgaste. Então, meu amigo, eu fui pesquisar, dá quase um barãozinho. Eu vou falar o preço de cada um e eu vou mostrar pra vocês. Ah, calma aí, rapaziada, ó, tem um vídeo aqui, ó, calma aí. Tem um vídeo pra vocês verem como é que tava o barulho dela. Olha aí. Ó, vou mostrar aqui do outro lado aqui pra vocês verem aqui, ó. Pra aí, ó. Desse lado aqui o barulho dá pra ouvir melhor, ó. Olha aí. Chega tá trelando, pessoal. Olha aí. Então, rapaziada, esse é o barulho. Pronto, rapaziada, vocês não deram pra perceber tanto o barulho quanto a gente tá andando aqui pessoalmente com o motor, certo? Ele tem um barulho um pouco que estranho. Primeiro pessoal, vou mostrar aqui pra vocês. O balancinho aqui, pessoal, esse rolamento aqui do balancinho, deixa eu ligar aqui a luz pra vocês verem melhor. Acaba aqui, ó, peraí. Esse rolamento do balancinho aqui, ó, ele tá estourado, pessoal. Ele tá quase com estouramento. Olha a folga, ó. Ah, Jurandir, mas essa folga tem que ter. Tem que ter essa folga, mas não tanto. E essa folga lateral até que ainda é normal, pessoal. E essa folga assim, ó, pra cima e pra baixo, ó. Presta atenção no eixo aqui pra vocês verem como ele vai molgar. Olha aí, ó. Olha aí a folga, pessoal. Olha aí, ó. Olha, essa folga não é pra existir, pessoal. Certo? Sendo que isso aqui com desgaste do tempo, logicamente que ele vai apresentar. Sendo que isso aqui faz barulho. E o outro barulho que essas motos apresentam muito é esse barulho da lateral, ó. Esse barulho lateral aqui, ó, que a gente vai também acabar com esse barulho também, certo? Olha aí. Esse outro aqui também, ó. Olha aí, ó. Olha essa folga desse, pessoal. Olha aí, ó. Pera aí. Deixa eu botar aqui de ladinho aqui pra vocês verem. Olha aí, ó. Olha aí, ó, o tamanho da folga, pessoal. Ó. Isso aqui, ó. E pelo visto já colocaram outro parafusinho aqui para tirar a folga desse eixo aqui, ó. E o outro, pessoal, aqui no outro lado, olha só a folga da corrente de comando, pessoal. Ah, e só ressaltando, a corrente de comando não é mais original. Olha só o tanto de cola aqui, ó. Olha aqui, ó. Não tem necessidade dessa cola. E principalmente essa cola, pessoal. Essa cola aqui fica um trabalho meio que feio, pessoal. Não usa essa cola, não. É muito ruim essa cola, certo? Isso aqui é mais para motor a diesel, né? Mas tudo bem. Isso não vem ao caso. Olha aí a folga, pessoal. Olha aí, ó. Essa folga vai dar tipo uma lapadazinha. Tipo leco. Aí, ó.
Olha aí, pessoal. Essa corrente tem que ser trocada, porque acontece que o dente dela começa a ficar alargar, né, com desgaste devido à falta de óleo, certo? Aí, ó, olha aí, ó. Fica folgado em cima do dente da coroazinha aqui, ó. Olha aí, ó. Deixa eu mostrar aqui de lado aqui, ó. Olha aí. Olha só, peraí, tá desfocando. Olha aí. Olha aí, certo? Então, essa corrente de comando, desses dois balancinhos aqui, ó, vão ter que ser trocados, pessoal, porque senão não vai adiantar nada. E ainda tem uma surpresa ainda. Olha só, pessoal, trocaram o kit de embreagem completo. Pelo menos essa marca não é ruim, pessoal. Colocaram o Cobrec, né, um kit completo, certo? Esse daqui colocaram o da Titan 150, certo? Tem 4 parafusos, ó, com 4 molas. Ok? Aí, olha só, rapaziada, não limparam o filtro centrífugo, cara. Olha só, cara, não tem condição desse motor tá lubrificando, rapaziada. Sempre é bom, olha, você conferir. Olha só, vou colocar ele contra a luz pra vocês verem como não dá nem pra enxergar. Olha aí, rapaziada, totalmente fechado, pessoal. Não dá pra ver nada. Nada, nada, nada. Isso aqui faz com que o motor não trabalhe lubrificado, pessoal. Então, é sempre importante, ó, trocar o kit de embreagem, mas não limpar o filtro centrífugo. Tem que limpar, pessoal. Olha, isso aqui é muito importante. Isso aqui é o que faz o óleo, né? Esse aqui, o óleo passa todo por ele para subir para a parte de cima e lubrificar todas as partes, pessoal. Então, se ele está entupido, o motor vai trabalhar com uma lubrificação. E ainda tem mais, pessoal. Olha aí, eu sei que eu estou conversando muito, mas eu estou mostrando somente para vocês. Eu ainda vou entrar em contato com o dono e ver se ele quer fazer tudo isso mesmo. E eu identifiquei que o eixo aqui tá com um pouquinho de folga. Vou desmontar aqui para me ver se realmente é isso que eu tô vendo. Ó, aqui, ó, pessoal, ó. Ele tem uma folgazinha. Se o rolamento do eixo tiver com folga, esse rolamento vai aumentar rapidamente a folga e ele pode vir até a quebrar a caixa de marcha. Mas vamos ver primeiro, vamos desmontar aqui. Pronto aí, pessoal, já tirei o filtro centrífugo, né? A gente vai limpar a peneirinha né? Daquela peneirinha em tela, que eu acabei errando, foi o nome agora, certo? Olha só, pessoal. A peneirinha do filtro centrífugo, né? Na verdade que eu falei. Olha, eu vou tirar aqui. Olha aí. Tchan, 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 tchan. Olha, já fizeram o serviço na campana, pessoal. Olha aí, já fizeram o serviço na campana. Olha aí, rapaziada. Que surpresa. Mais uma surpresinha, pessoal. E não resolveu, certo? Então fizeram da forma que não dá certo. Porque eu tenho um vídeo aqui no canal fazendo como fica top de verdade, rapaziada. Esse daqui ainda criou folga ainda. Então mais uma surpresinha pro dono, pessoal. Infelizmente, tá? Agora vamos embora aqui, ó. Pro eixo, vamos ver se esse rolamento tá com folga, rapaziada. Ou não. Rapaziada, surpresinha. O rolamento tá com folga. Olha aí, pessoal, olha. Olha aí, rapaziada. Deixa eu fixar aqui bem aqui a câmera. Ó o barulho. Ó. Esse rolamento já tá com folga, pessoal. Esse rolamento aqui, com pouco tempo, ele começa a aumentar o barulho. E quando você passa a marcha, ele faz... Entendeu? Por quê? Ele molga a campana também junto, pessoal. Olha aí, rapaziada, a folga, ó. Ó a brincadeirinha. Ó. Que vocês prestem atenção, ó. Meu Deus do céu, cara. Jurandir, o que é que faz aí para resolver esse problema? Rapaziada, tem que desmontar o motor por completo. Vou conversar com o dono, ver o que que ele decide, se ele vai querer ficar com essa moto ou não, certo? Eu sei que muita gente, Jurandir, isso aí ele vai passar para frente. Eu não sei o que que ele vai fazer, rapaziada, beleza? A gente vai ficar a critério do dono. Mas olha aí, rapaziada, ó. Isso aqui foi falta de óleo, pessoal. Esse rolamento aqui, ele já tem um pouco de folga. Um pouco não, ele já tá com folga até grande aí, ó. Isso aqui rapidamente essa folga vai aumentar. E se ele chegar a desbulhar, você perde uma caixa de marcha dessa, meu amigo. Uma caixa de marcha dessa não é barato, certo? Então pronto, pessoal. Vou entrar em contato com o dono e ver o que ele quer fazer. Agora me admirei foi disso aqui, pessoal. Fizeram isso aqui, rapaziada. Eu não gosto de fazer ele com solda desse jeito, que fica um trabalho meio que não fica bonito. Eu faço sempre com os parafusos e fica top. E vou deixar pra você. Olha só a folga que ficou aqui, ó. Olha aí, rapaziada, olha só, ó. Tentaram resolver a folga, mas com certeza colocaram somente um embuste de alguma coisa que não é resistente. Olha aí a folga, ó. Olha aí, ó, girando a cremalheira, ó. Isso aqui dá um toque meio que feio também, pessoal, muito feio. Ó, tentaram, ó, só esticar mola também, ó. Tentaram esticar mola. Não, isso não resolve, pessoal.
Assista o vídeo aqui que eu vou deixar pra vocês. Pronto, pessoal. Isso aqui eu já vou entrar em contato com o dono e ver o que ele quer fazer, beleza? Bora lá. Qualquer coisa, outro vídeo, vai sair mais vídeo sobre ela pra vocês saberem o que foi decidido.